você se sentiria se perdesse algo de grande valor? Algo que dinheiro no mundo não compra. Iremos contar a história de um guerreiro, um nordestino, um baraunense, que meio às dificuldades, permaneceu de cabeça erguida. Quando criança, com 9 meses de vida, perdeu algo muito precioso. Muitos teriam desistido, se acomodado, perdido o sentido da vida. Mas com ele, foi diferente. Vamos contar a história de Antônio Cordolino Filho, nascido em 31 de maio de 1956. Filho de Maria Nazaré da Silva e Antônio Cordolino de Melo, conhecido por muitos como Antônio da Veneza ou Antônio Sanfoneiro. Andou aos 3 anos de idade, filho de 2 humildes agricultores. Cresceu em um lar muito feliz. E ele é o 5º de uma família de 12 irmãos. Foi uma criança muito feliz, apesar das dificuldades enfrentadas no dia a dia pela perca de sua visão. Maria Nazaré da Silva Melo. A infância dele foi muito difícil, né? Ele chegou com 9 meses e as coisas tudo era difícil. Não tinha medicina. Aí ninguém também nunca a gente podia procurar nada fácil para ele, que não tinha com o quê. Quando ele começou a tocar, ele tocava era o dia todinho, de vez em quando ele estava tocando, que era num fole, aí para desvestir, ele tocava, de vez em quando ele tocava. Aí quando o pessoal começou a chamar ele para tocar, para fazer forró, aí ele ia fazer forró nas casas de noite. A todo mundo eu dou piscinho, perguntando por meu bem. Quem no coração vazio, viva a senhora piscinho, sabia vem cá também. A todo mundo eu dou piscinho, perguntando por meu bem. Quem no coração vazio, viva a senhora piscinho, sabia vem cá também. Nas tarefas dos dias, os meninos iam trabalhar. Os que trabalhavam, os que não trabalhavam, ficavam mais ele, brincando mais ele. Pegava água, mas a esposa dele. A esposa dele servia de guia para ele. Trazia água em galão, andava de bicicleta, sozinho, vinha de lá, andava nas casas só. Ia moer milho só, eu só ia só para peneirar o milho. Sabia tu que tanto anda no mundo, sabia onde anda o meu amor, sabia. Uma criança que brincava muito com seus amigos. Brincava com uma bandinha de lata, onde despertou seu gosto pela música, que na época tinham como Luiz Gonzaga a sua maior referência musical. Ouvindo a música Asa Branca de Luiz Gonzaga em um velho rádio de pilha, ali começava a sua paixão pela música. Eu comecei a tocar muito cedo, que meu primeiro instrumento foi um fole de 8 baixos. O caminhoneiro vinha na estrada, que ele já tinha me visto, né? Ele disse que ele achou que o meu sonho era de ser sanfoneiro. O presente que eu lhe prometi, eu trouxe. Aí ele foi, a mulher do carro tirou o fole e me deu. Sua habilidade era tanta que logo o mesmo começou a fazer pequenas apresentações, agradando ao público em geral. Querida, já está na hora.
de querida, eu já vou embora. Querida, já está na hora. Já é muito tarde, querida, eu já vou embora. Vai, vai dormir teu sono, pra sonhar comigo, querida, pede a Santo Antônio. Vai, vai dormir teu sono, pra sonhar comigo, querida, pede a Santo Antônio. A minha infância foi uma coisa muito bem elaborada. Eu brinquei com o que eu queria, os meus brinquedos, eu era que fazia. Eu fazia meus carrinhos, fazia, gostava muito de andar de perna, com perna de pau, isso aí era, eu fazia. Eu fazia uns cavalinhos de quenga, duas quengas amarradas num cordão para mim andar, brinquei muito. E brinquei muito também com roladeira. A gente pegava uma lata de leite ninho, aí furava um buraco na tampa e outro no fundo enchia de areia. Aí eu pegava um cordão e um arame, eu mesmo botava na roladeira e saía brincando, rodando. Quando eu cheguei aqui, ele já era um rapazinho, né? E nós fomos muitos amigos, temos muita coisa, e falar dele, para mim, é uma honra. Ele, mesmo cego, ele não dependia de ninguém para ele caminhar, sabe? Ajudava a gente quando a gente queria que ele fizesse uma coisa, ele fazia. Por exemplo, moer milho. Ele moía milho pra gente. Eu perguntei a Deus do céu, aí, por que tamanha injuriação? Eu perguntei a Deus do céu, aí, por que tamanha injuriação? Para passear, para levar a gente para as festas, ele também levava. E os forrós, aqui a gente tinha, era ele que tocava, sabe? Nós dançava, aprendemos a dançar com ele tocando. A gente fazia, né? Ele tocava, a gente cantava. Né? E principalmente a gente participava muito da igreja. Até hoje ele ainda participa. Né? Todos os anos ele vem participar com a gente na festa do nosso padroeiro, que é São José. O que é que eu sou sem Jesus? Sem Jesus, o que é que eu sou? Que eu sou sem Jesus. Sem Jesus, o que é que eu sou? E andar de bicicleta, ele andava, carregava a gente. Irmão, que estão me escutando, me preste atenção. Já vi um cego contando sua história no rojão. Já vi um cego contando sua história no rojão. Eu lembro de muita coisa assim, a gente junto. Eu lembro quando eu era muito criança ainda, ele praticamente fazia muita coisa por mim, moía milho para a minha mãe fazer cuscuz, que na época não existia Vitamilho, né? Era milho moído no moinho. Botava água também no galão, eu acompanhava ele do poço para casa e de casa para o poço.
E sempre, como eu era mais novo, né? Ele sempre estava ali, junto assim com a gente, era eu e minhas três irmãs também, que era mais nova do que ele, né? Sempre que a gente precisava, ele estava ali para ajudar na luta de casa. Contraída na comunicação de Seu Mané. Comunicando na Rádio Rural Seu Mané. Olá, gente da cidade de Campos, sítios, fazendas, comunidades rurais, oeste, potiguar do Rio Grande do Norte. Alô, Nordeste, bom pintado, uma boa noite, um bom som. As lembranças que eu tenho dele, tudo é lembranças boas. Eu nunca lembro que ele foi assim, uma pessoa que nos trouxe mágoa, desgosto. Sempre foi uma pessoa alegre, né? Por ele ser deficiente. Nunca alcancei ele chorando, nem se maldizendo, nem dizendo que, por exemplo, vocês tudo passeia, tem vista. É muito pelo contrário. Quando ele se põe rapaz, ele passeava e se divertia muito mais do que a gente. Quem vê a luz desse mundo não sabe o que é sofrer. Oh meu Deus, como é triste querer ver e não poder. Oh meu Deus, como é triste é a gente querer ver e não poder. Antônio, eu conheci Antônio, né? Há uns 30 anos atrás, nós já temos uma convivência. De conhecer ele através da família dele, de seus irmãos, sua mãe, sua família, seu pai. E foi amigo do meu pai também, né? Que eles contam muita história, né? E eu venho acompanhando a trajetória de vida de Antônio. Uma pessoa que tem sua deficiência física, né? Mas que eu admiro muito, né? O seu profissionalismo, o seu jeito de ser, o seu jeito de contactar com as pessoas, sua amizade, sua sinceridade, uma pessoa íntegra, né? Que sempre está ajudando, até ajudando as pessoas, partilhando, né? É uma pessoa que muitas vezes eu digo, Antônio, você tem sua deficiência física, mas você enxerga mais do que, tem uma visão maior do que muitas pessoas que enxergam, né? Aí você enxerga com o coração, com a alma. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz. Vem tocar em mim, vem tocar em mim, vem tocar em mim, vem Senhor Jesus. E Antônio sempre sou admirador da arte dele, né? De sanfoneiro, que anima, que alegra. Não tem tristeza com Antônio, sempre é aquela pessoa alegre. Nós fazemos parte, né? Da Igreja Católica. Ele também foi convidado, eu convidei a ele, como coordenador do texto, para ele participar. E ele aceitou o convite e estamos aí, né? Mais de 4 anos que ele participa do Texto dos Homens, participa de festas religiosas, vai animar, vai se apresentar sempre, né? Nas capelas, na zona rural. É uma pessoa que eu tenho uma verdadeira admiração por Toinho. Deus está aqui nesse momento, tua presença. Vida e seus problemas, fale com Deus, Ele
ajudar você. É, só desejar que Toninho continue. Que Deus abençoe ele no seu profissionalismo, na sua vida cotidiana, com sua família, com seus amigos. Que ele é um merecedor de todos, né? Elogios. É um merecedor de uma pessoa que realmente, né? Ele, volto a repetir, ele enxerga mais, mesmo com deficiência física, visual, ele enxerga mais o coração do que muitas pessoas. Ainda se vier noite traiçoeira e a cruz pesada for, Cristo estará contigo e o mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Ainda se vier. Aos 18 anos, ganhou de seu tio um instrumento que tanto almejava, uma sanfona, como a de seu ídolo, Luiz Gonzaga, o rei do Baião. Senti aquela sensação maravilhosa, né, que eu jamais poderia comprar um instrumento daquele. Porque não sei nem se era muito caro, mas aí eu não tinha condição de comprar um instrumento daquele. Aí passou, quando foi com 6 meses, dele foi, aí disseram, seu tio comprou sua sanfona. Ele está só esperando uma oportunidade para vir trazer, que ele mesmo quer entregar. Aí a ansiedade foi pior. Um dia para mim era um mês. E um mês era um ano. Eu ansioso esperando pela sanfona. Sem eu nunca ter pegado em sanfona. Nesse tempo, lá no sítio onde eu morava, na Veneza, o que passava lá fazendo a linha de Limoeiro a Mossoró e de Mossoró a Limoeiro era um pau de arara, que a gente na época chamava de misto. Era um misto. Aí, quando foi um dia, disseram, Tião está em Mossoró. Seu tio está em Mossoró e trouxe a sanfona. Eu digo, eita, meu Deus do céu. E os dias se passando, naquela lentidão, eu ansioso para esperar a sanfona, e os dias se passando. Até que enfim ele chegou. Dia de sexta-feira. Ele foi e desceu com a sanfona na mão. Ele chegou e disse, está aqui, meu filho, seu presente. Eu disse que trazia e trouxe. Aquele momento tão feliz dentro de mim, que eu não sabia se pegava a sanfona direito ou se pegava o contrário, também eu nunca tinha pegado em sanfona. Aí eu fiquei com a sanfona, todo me tremendo. E quando foi à noite, eu fui me deitar, não tinha sono. O meu desejo era ficar com a sanfona. Passar o tempo todinho do meu tempo com a sanfona. Me sentei lá no terreiro, dedilhando a sanfona e cantando. Eu sei que com 15 dias que eu estava com a sanfona, eu toquei a primeira música. Querida, já está na hora, já é muito tarde, querida, eu já vou embora. Querida, já está na hora, já é muito tarde, querida, eu já vou embora. Vai dormir com sono, pra sonhar comigo, querida, pede a Santo Antônio. Vai dormir com sono, pra sonhar comigo, querida, pede a Santo Antônio. De 83, 84, eu conheci Toninho, esse rapaz. Cara deficiente visual, muito inteligente, sanfoneiro, certo? Então, tornou-se um amigo meu, um irmão que eu não tive. Ele sempre que eu vou para os locais, em algum canto, de minha família, por exemplo, vou à praia, aí eu ligo para ele, Toninho, eu vou para tal canto, eu queria te convidar. Ele diz, vou também. Pronto, não precisa nem convidar, sabe? Tenho muita confiança nele, deposito todo o meu respeito a ele. E ele tem uma filha que eu adoro, a filha dele, para mim é minha filha também. Ele é um cara que eu só tenho algo a dizer dele de bom. Eu dei um beijo,
eu beijei Ana Maria. Eu não sabia, eu quase entrava numa fria. Ana Maria, se tinha dona eu não sabia. Mas quem diria, pra bem dizer, pra bem querer, eu confundi o coração. E a solução, vai terminar em confusão. Daí então, joguei na vida de ilusão. Agora vejo Ana Maria neste sagitário, amor. No céu Santa Maria, aqui na terra o seu amor. Ana Maria, como eu queria dar outro beijo. Casado há 15 anos com Lucilene, com a qual tem uma filha de 14 anos de idade. É um exemplo de marido. É um ótimo pai, disse sua esposa Lucilene. Sou casada com o Antônio há 13 anos. Eu tenho uma filha com 14 anos. Quando eu conheci o Antônio, eu tinha uns 22 anos. E até hoje nós estamos juntos, graças a Deus. O Antônio é uma boa pessoa. Meu trabalho doméstico é fazer comida, lavar roupa, varrer a casa. Eu vasculho o carro, também varrei a calçada, varro o terreiro. E o que ele consegue fazer sozinho é limpar a safona dele. Sim, eu estou deitada, peço água, ele vai deixar. E pronto, e assim a gente vai vivendo. Bem, meu pai para mim é um batalhador, guerreiro. Tudo que eu peço para ele, se ele não conseguir, ele dá um jeito e vai atrás. Minha vida, minha paixão. Ele fez eu fazer a pessoa que eu sou hoje, uma menina quieta. Sou evangélica, canto na igreja. Quando, às vezes, assim, quando ele sai para viajar, ele faz muita falta dentro de casa. Para mim, ele é tudo, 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 minha vida. Ser cantora. Para ajudar meus pais no que eles pedirem, quando eles precisarem. Ter minha própria casa. Minha mãe, para mim, minha vida, minha rainha, porque ela me ajuda muito. Ali tá você, eu amo demais. O sol que brilha, tu és minha paz. O teu choro só me trouxe alegria. Você é meu anjo, é a minha filha. Meu nome é Divanise Oliveira e gostaria inicialmente de agradecer o convite que vocês me fizeram para fazer aqui uma homenagem ao nosso amigo Antônio Sanfoneiro. Falar um pouquinho do nosso relacionamento, do meu conhecimento com Antônio. E para mim é uma honra, porque Antônio ele já faz parte das nossas vidas, da família Oliveira, há muito tempo. Vem uma amizade muito antiga, quando meu pai, José Ivan, ainda era vivo, e que ele frequentava muito a nossa casa. Ele visitava muito, conversava muito com meu pai. E a gente estreitou esse relacionamento, essa amizade. E passamos um período afastados, porque eu tive que sair um pouco de Baraúna. E quando voltei, nós retomamos essa nossa amizade. E Antônio, eu tive a felicidade de tê-lo ao meu lado, de sonhar junto comigo, de acreditar junto comigo. E é uma pessoa de um talento nato. Todo ano a gente faz o arraiá tradicional da família Oliveira e Antônio esse ano nos surpreendeu. Ele fez uma homenagem muito linda para o nosso pai,
que já faleceu esse ano. Seu Zé Iva foi embora, que está morando no céu. Mas ficou da mais valendo, aceita a vida pela inveja. Zé Iva tem a certeza, eu sei bem da sua história. Você hoje está com Deus e é de saudosa memória. Eu digo que ele é um artista completo. Ele canta, ele toca, ele faz poesia, ele é uma pessoa de um talento ímpar na nossa cidade. Recentemente ele nos encheu de orgulho quando participou do programa da novela O Velho Chico, da TV Globo. Participou também do Rota, da InterTV, do Resenhas, também da InterTV. A todo mundo eu dou piscio, perguntando por meu bem. Tendo coração vazio, vivo assim é da psio, sabia bem cá também. Tu que tanto andou no mundo, tu que tanto já voou. Tão igual um passarinho, alivia minha dor. Tem pena teu, sabia tens por favor. Sabia tu que tanto andou no mundo, sabia onde anda meu amor. Sabia. E participou também, houve um evento do governo do estado, Vila Cidadã, que ele fez uma apresentação e que todo mundo ficou encantado. Paraúna hoje está respirando com alegria. Recebe a primeira dama, pra quem eu mando um bom dia. Paraúna hoje está sob a nossa garantia. Por ter vindo o nosso Robson Farias. Peço ao governador que é da nossa confiança. Baraúna precisa de saúde e segurança. Primeira dama Juliane também tem o seu papel. Juliane Faria, uma pessoa fiel. Juliane, eu só lhe peço, já que você é fiel, por favor, você me ajude a sair do aluguel. Eu gostaria muito que as pessoas pudessem valorizar mais não só o Antônio Sanfoneiro, mas toda a cultura do nosso município como um todo. Eu quero dizer para você, Antônio, que você nunca desista, que você sempre acredite nos seus sonhos, busque sempre os seus objetivos, porque não só eu, mas muitas pessoas aqui em Baraúna que gostam de você, que acreditam no seu talento, que acreditam em você, nós estaremos sempre do seu lado. E você é o que nós temos de orgulho na nossa cidade. Eu tenho muito orgulho de ser baraunense, de morar em Baraúna e de tê-lo como poeta, artista da nossa cidade. Para você, o meu respeito, a minha admiração e o meu eterno aplauso. Falar sobre Antônio da Sanfona é gostoso, porque eu estou aqui desde a década de 1990. Foi quando eu conheci Toinho Sanfoneiro, Toinho da Veneza, Toinho da Boa Sorte. Falavam assim dele. E eu apresentava aquele rapaz que não tinha visão, mas que transparecia ser uma pessoa feliz. Cantava, tocava, fazia os desafios dele.
uma coisa que deveria ter sido feita muito antes, mas que, como a cultura em nossa cidade não tem valor, ninguém apoia, então nunca foi feito nada em benefício de alguém que faz cultura na cidade de Baraúna. Antônio é cultura viva da cidade de Baraúna. O que aconteceu? Estão todos me querendo. Tu vem ficar, mas eu fui. Nenê, nenê, mulher, me dá teu coração, que eu me caso com você nessa noite de São João. Nenê, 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 o que aconteceu? Estão todos me querendo. Tu vem ficar, mas eu fui. Me dá teu coração, eu me caso com você nessa noite de São João. E Antônio Sanfoneiro é um menino que, segundo o filme, eu acompanhei a sua vida desde criança até rapazinho. Foi um menino arteiro, inteligente, ele carregava água, ele andava numas quengas, ele já tocava sanfona quando pequenininho, quando ganhou a sua sanfona. E Toninho já foi a Pernambuco, Toninho já foi a Paraíba, mesmo sem a sua visão, já divulgou o nome de Baraúna, né, para algumas partes do Brasil, e não foi reconhecido em Baraúna. Mas nós valorizamos ele, nós valorizamos todos aqueles que fazem cultura na cidade, uns mais, outros menos, mas Toninho é o patamar. É muito difícil quando a pessoa não tem visão, meu Deus do céu, não posso nem imaginar, mas não ter visão e ser como Toinho é, feliz, certo? Feliz, despreocupado com o mundo, não liga para nada e toca sua sanfona maravilhosamente e canta. Você pegar o triozinho de sanfona de Toinho. Uma mensagem para os que gostam de cultura. Você tem dois pés, duas mãos, dois olhos, dois ouvidos, né? Você ouve, você fala, você vê. Mas quando lhe falta um desses sentidos, mesmo assim, firme sua fé em Deus. Nunca deixe os seus sonhos pararem por aí. Persista. Vá atrás do que você quer. Faça como Toninho. Toninho não tem visão, mas nunca deixou de pensar que um dia ia fazer o que ele está fazendo hoje. Então, eu estou muito satisfeita em ter aceitado o convite de vocês para falar sobre o Toninho e, sobretudo, sobre a cultura de nossa cidade. Eu amo a cultura, valorizo a cultura. Parabéns para vocês e parabéns para Toninho por existir. Obrigada, Antônio Sanfoneiro de Baraúna, no Rio Grande do Norte. Irmão que estão me escutando, me preste atenção. Já vi um cego contando sua história no rojão. Já vi um cego contando sua história no rojão. Quem vê a luz desse mundo não sabe o que é sofrer. Oh, meu Deus, como é triste querer ver e não poder. Oh, meu Deus, como é triste é a gente querer ver e não poder. Antônio, ele não nasceu cego, ele chegou com 9 meses de idade. Ele lutou muito com ele, indo para Mossoró, para a casa de rezador, mas não teve jeito. Ele não voltou a enxergar. Ele era um menino assim, muito travesso quando ele era pequeno, porque ele bulia muito, subia nas paredes. De noite, eles não viam o que ele fazia, sabe? Ele era, mas ele sempre foi um menino bom. Gostou de fazer favor,
Ele tinha um dom de Deus. Deus deu um dom a ele que ele aprendeu. Ele tinha muita vontade de aprender a tocar. E aprendeu num folizinho pequeno, ele aprendeu a tocar. Quando a mãe dele esteve muito doente do parto de Paulo, aí ele foi, chegou e disse: Jesus, deu parte de minha mãe. Não permite que eu fique sem mãe. Eu sou muito pequeno. E ele alcançou essa graça do divino. A mãe dele deu a luz da criança sem necessidade de neto. E nasceu, agradeceu muito a Deus. Teve pequeno a partir disso. Graças a Deus, ele alcançou uma graça. Então, bom de Deus. Então, por que meu filho não dorme de noite? Ele disse: ah, eu, pra mim tudo é isso. Tudo é um dia, é uma hora só, que eu não, um dia só, que eu não vejo, não enxergo. Ele disse, né? Mas assim mesmo eu fico satisfeito. Ele dizia, né? Quando ele era mais pequeno. Depois, quando ele se formou, se foi se formando. Não, aí ele entendeu, né? Começou a entender, né? As coisas como era, né? Também ouvia muito por viver as coisas, né? Como era a vida de Deus, pronto. Ele se conformou. Aqui na comunidade, ele andava na casa dos meninos, andava sozinho. Aí depois ele começou a aprender a tocar, aí o povo chamava ele, ia para outras comunidades, mas ele ia acompanhado com a companhia. Então, a mãe não deixava ele somente. Cresceu e nunca foi à escola. Toninho não foi alfabetizado, até porque escolas com ensino braille não existia e nem existem em nossa cidade. Seu Antônio, como todo nordestino, tem um sonho, que é ter a sua casa própria. Meu sonho é ter a minha casa própria. Eu tenho minha casa própria porque eu moro de aluguel, tenho uma mulher, a minha esposa é cadeirante, tenho uma filha com 14 anos e sempre eu penso em dar o melhor para minha filha. E o melhor para minha filha seria a minha casa própria. Sua esposa também não é diferente. Uma batalhadora, uma guerreira, também portadora de uma deficiência física. Apesar de todas as dificuldades enfrentadas, sempre ao lado de seu esposo, vem vencendo diariamente a batalha pela vida. Vimos a história de Antônio Sanfoneiro ou Antônio da Veneza. Apesar de todas as dificuldades, ele é um exemplo de vida para todos nós. Suas habilidades, suas conquistas nos ensina a trilhar no caminho da vida com humildade, alegria, otimismo e de cabeça erguida, sempre buscando um futuro melhor. Católico, um homem de muita fé, um homem temente a Deus, acredita em um mundo mais justo e com menos ódio, onde as pessoas possam se amar mais e mais. Onde há fé, há amor. Onde há amor, há paz. Onde há paz, nada falta. Só tem história para contar quem consegue se manter sozinho. Antônio Curdulino Filho.